Aí a sua água, doutor? Essa água tem procedência, né, Zé? É claro que tem. É 100% qualidade. É que aqui do lado da distribuidora estão vendendo o mesmo galão de água com selo fiscal da Cefaz. Aqui não tem selinho, não? Selinho? É? Claro que tem. É porque eu não devo estar achando, mas devo ter um. Quer uma coxinha, doutor? Agora, galões de água mineral de 10 e 20 litros têm que vir com selo fiscal da Cefaz. Só ele é garantia de procedência. Fique de olho.